agradecer a NAB por mais esse convite. E eu fico muito feliz de ver uma ONG ligada à questão ambiental trabalhando tanto em tão pouco tempo, sendo que esse já é o segundo evento só em 2004. Então, eu vou falar sobre responsabilidade social corporativa, também conhecida como responsabilidade social empresarial. Bom, eu nunca fui um especialista no tema, entretanto, como ele é correlato com outros assuntos que eu venho estudando há alguns anos, eu acho que é possível apresentar para vocês algumas questões e também refletir um pouco, porque, afinal de contas, aqui ninguém é robozinho, né? A gente está só aceitando as coisas de cima para baixo e, principalmente nós na academia, temos que estar sempre preocupados em refletir e pensar um pouco. Pode ir? Então vamos começar falando o que é responsabilidade social. Segundo o livro verde da Comissão das Comunidades Europeias, significa um comportamento que as empresas adotam voluntariamente e para além das prescrições legais, porque consideram ser esse o seu interesse a longo prazo. Quer dizer, nenhuma empresa é obrigada, de forma alguma, a estar adotando responsabilidade social. Aí fica a pergunta, por que responsabilidade social? Da onde que veio essa ideia? Então vamos pensar sobre os fundamentos. Começou-se a discutir responsabilidade social mais ou menos na década de 70, conjuntamente com a questão ambiental, quando foi lançado um texto sobre os limites do crescimento econômico. Quer dizer, a base desse texto seria ressaltar que se a nossa civilização continuasse com esse padrão de consumo, com esse padrão de crescimento econômico, fatalmente a gente chegaria num ponto que ou seria inviável passar esse desenvolvimento para todos os outros países, ou senão as crises ambientais seriam de tal volume que ficaria inviável, economicamente falando, qualquer negócio empresarial. Quer dizer, segundo Celso Furtado, se a gente continuar nesse padrão de desenvolvimento, precisariam de três planetas para dar conta, né, das necessidades de consumo da sociedade moderna. Bom, ao lado disso, também tem a questão da sociedade do conhecimento. Quer dizer, cada vez mais, com as tecnologias de informação, as pessoas, cidadãos, trabalhadores, consumidores, têm acesso a um número muito grande de informações sobre o que as empresas produzem, onde elas trabalham, de que forma que elas estão produzindo, por que elas estão produzindo, para quem. Percebem que muda um pouco o cenário? A questão da cidadania ampliada, quer dizer, a cidadania efetiva, quer dizer, o trabalhador fazer valer seus direitos, o consumidor também fazer valer seus direitos. E não podemos deixar de falar também da questão da função social da propriedade. Quer dizer, a propriedade privada, ela tem que servir a um fim social. Ela não pode ser instrumento para simplesmente explorar, explorar, explorar e nada mais. Bom, então vejamos que a responsabilidade social é um ponto de convergência entre as questões sociais e as questões ambientais, sendo que muitas vezes ela é confundida ou é até mesmo sinônimo do conceito de sustentabilidade. Então, como vocês podem perceber, é pertinente a gente discutir responsabilidade social no encontro regional de gestão ambiental, né? Então vamos falar um pouquinho sobre sustentabilidade, já que o nosso foco é a questão ambiental. Então, eu já tinha falado em outro evento, eu vou resgatar um pouquinho com vocês. A gente tem que levar em consideração que sustentabilidade seria a articulação conjunta das dimensões econômicas, sociais e ambientais. Não vale você só levar em conta aspectos ambientais, não vale você só levar em conta aspectos sociais, e menos ainda a gente pensar só na questão econômica, na questão da lucratividade. É preciso ter uma visão, por mais difícil que isso possa parecer, uma visão articulada e de conjunto, para que seja possível dar conta dos desafios, que não são poucos, do nosso mundo contemporâneo. Entretanto, sustentabilidade
pode ser pensado também uma linha temporal, quer dizer, passado, presente e futuro. Quer dizer, essa articulação no tempo entre o que fizemos no passado, o que estamos fazendo hoje, o que será possível fazer no futuro. Em resumo, é permitir às gerações presentes, as atuais, nós, aqui, satisfazer as nossas necessidades, o que é legítimo, entretanto, sem pôr em causa a mesma possibilidade às gerações futuras, quer dizer, aos nossos filhos, aos nossos netos. É, nós temos que pensar até que ponto nosso direito de consumir hoje pode estar afetando o direito de sobreviver, o direito de consumir das outras gerações. Precisa a gente pensar seriamente sobre isso também. Pode passar? Então vamos pensar um pouco quem são os sujeitos da responsabilidade social corporativa. É o governo? São as empresas? Será que é o mercado, né? Nosso grande mercado que tudo regula, tudo vê, tudo faz. Mais ou menos na linha do Adam Smith, né? A mão invisível. Hoje parece que tudo se baseia no mercado, tudo passa pelo mercado. O mercado parece que é central nas nossas relações sociais. Mas será que é por aí o caminho? Sabe? Quer dizer, nessa concepção de que o mercado tudo pode, tudo faz, em resumo, o que está acontecendo? Quer dizer, as questões econômicas, quer dizer, dinheiro, falando claramente, tem prioridade sobre outras questões, outras questões sobre o ponto de vista social e ambiental, outras questões, diríamos assim, mais novas, sobre o ponto de vista da nossa civilização. Agora, vamos olhar mais de perto, pode clicar, vamos olhar mais de perto, então, o que temos por trás disso tudo? Quem que é o centro? Será que é o mercado? Ou são os trabalhadores? São os consumidores? São os cidadãos de uma forma geral? É o mercado que está produzindo ou são as empresas que estão produzindo? Quer dizer, o governo está regulando ou é o mercado que está regulando? Será que é o mercado mesmo que interessa essa questão? Será que é só o consumo que está nos interessando? Será que é só o consumo que é importante? Será que não existe mais nada? Será que não existe a questão do nosso ambiente, do nosso bem-estar, do nosso lazer, da nossa educação, da nossa saúde? Quer dizer, nós não temos aí um espaço público muito, muito importante a ser considerado? Veja como é que fica diferente, né? A gente quer colocar os conceitos. Quer dizer, nessa perspectiva, o que ganha prioridade seria outras questões, outros valores ligados à nossa civilização, ligados à nossa qualidade de vida, nossas condições de vida. Então, a responsabilidade social, o seu conceito, que deve ser, ela junta a questão da cidadania e a questão da sustentabilidade quando ela diz para as empresas, olha, não é só a questão do consumo que está importando. Olha, tem a dimensão do espaço público. Afinal, nós vivemos numa comunidade, nós vivemos num município, nós vivemos num país. Nós não podemos produzir, simplesmente produzir, vender no mercado, sem pensar, sem refletir as consequências da nossa produção, da nossa atividade. Então, a empresa cidadã seria aquela que consegue articular de curto prazo, é lógico que a empresa tem que sobreviver, ela tem que ter lucro. Não estamos aqui fazendo nenhum falso idealismo, nenhuma apologia. Mas ela tem que articular o curto prazo, a questão da sua lucratividade. Entretanto, ela também tem que levar em conta, ela também tem que articular o longo prazo, quer dizer, a questão da sustentabilidade dela enquanto empresa, dela enquanto uma instituição, uma determinada sociedade. E ela também tem que respeitar e levar em conta a questão da cidadania. Quer dizer, uma empresa que consegue dar esse salto, que consegue ter esses dois focos simultâneos,
Quer dizer, quem consegue priorizar as pessoas, diríamos assim, que ela certamente está no caminho ou está promovendo a responsabilidade social. Quer dizer, agora, quais são as vantagens para a empresa? Será que vale a pena ela fazer isso? Será que não é muito utópico? Será que não é viagem pedir para uma empresa realmente pense no social, pense na questão ambiental? No longo prazo, a vantagem de uma empresa aderir à responsabilidade social seria contribuir para um mundo melhor, menos problemático. Isso bastaria, não bastaria? Quer dizer, são pontos de vista das pessoas, já seria suficiente, não é? Entretanto, também há outras vantagens que a empresa pode estar colhendo, que ela pode estar adquirindo, quando ela resolve enfrentar o desafio da responsabilidade social. De primeiro, antecipação dos problemas e prevenção dos riscos. Quer dizer, a empresa que pensa em ser responsável, ser socialmente responsável, ela consegue abrir o seu foco, ela consegue olhar outras dimensões que, se ela estivesse só ali, centrada no lucro, ela não enxergaria. Quer dizer, redução dos custos, o consumo de matérias-primas e com resíduos sólidos, resíduos que estavam poluindo o meio ambiente. Quer dizer, existe uma questão de legislação aqui, porque cada vez mais as empresas têm que controlar aquilo que elas estão não só consumindo, como também despejando o seu ambiente. Quer dizer, inovação pelo aumento da qualidade, quer dizer, ela tem que estar constantemente preocupada com o produto que ela está produzindo, se esse produto realmente atende a necessidade dos consumidores, se ele realmente é um bem para a comunidade, para as pessoas. A diferenciação e o aumento do valor da marca. As pessoas, os cidadãos, as pessoas conscientes, reconhecem uma empresa que é socialmente responsável. Logo, existe uma tendência, que já é muito forte na Europa, de se consumir, de se preferir produtos dessas empresas. Quer dizer, uma empresa que opta pela responsabilidade social estaria, em tese, valorizando também a sua marca. Por consequência, a melhoria da sua reputação e fidelização dos públicos, quer dizer, seus públicos consumidores, seus parceiros e todas as pessoas que participam de alguma forma ou de outra nas suas atividades, teriam mais razões, mais motivos para continuar essa parceria, quer dizer, para serem fiéis à empresa. Por fim, performance econômica e financeira. Pensar e responsabilidade social é uma tarefa que mexe com a empresa inteira. Quer dizer, você acaba descobrindo aí gargalos, você acaba descobrindo problemas que antes não eram visíveis. Quer dizer, também existe a possibilidade desse ganho. Vamos adiante. Então, hoje, eu diria para vocês que é um diferencial, sim, para uma empresa aderir à responsabilidade social. Quer dizer, ela larga na frente. Ela acaba se destacando dentro do dito mercado, né? Agora vamos questionar um pouco. No futuro, será que vai ser sempre assim? Será que vai ser uma questão de estar na vanguarda? Quer dizer, suponhamos que a chamada sociedade do conhecimento, todo mundo adora esse conceito, suponhamos que a sociedade do conhecimento consiga realmente evoluir para que tenhamos de fato, sustentabilidade e cidadania. Temos, de fato, um mundo um pouco melhor, com as pessoas um pouco mais conscientes dos seus direitos, dos seus deveres. Vamos imaginar um cenário assim. Vamos ser um pouco otimistas, né? Porque de notícia ruim, o noticiário está cheio, né? Bom, se acontecer isso no futuro, eu acredito que ser ou não responsável socialmente seja uma pré-condição para que a empresa exista. Quer dizer, se a gente pensar um pouco num contexto assim que sustentabilidade, meio ambiente, cidadania, questão social são prioritárias, passa a ser aberração uma empresa não ser socialmente responsável. Não é isso?
Não dá para a gente pensar um pouco além nessa perspectiva? Então, continuando, né? Agora que vimos um pouco o que é a responsabilidade social, o que ela implica, o que ela traz de novo, vamos pensar um pouco, então, de forma mais pragmática, quais são os caminhos para a responsabilidade social? Quer dizer, eu empresário, eu gestor, eu trabalhador, o que tenho que fazer para que minha empresa comece a trilhar esse caminho? Primeiro, fazer um diagnóstico, né, de toda as suas atividades, de como a empresa está se relacionando com o seu meio ambiente, relacionando com seus consumidores, com seus fornecedores, qual a qualidade dos seus produtos. Quer dizer, inventariar todos os impactos das suas atividades, se ela está poluindo ou não o meio ambiente, se ela está consumindo a mais do que deveria. Ouvir as partes interessadas. Certo? O foco da empresa mudou, não está mais só enxergando para frente, só olhando para frente. Ela tem que olhar todas as dimensões. Ouvir as partes interessadas. Partes interessadas são sindicatos, consumidores, fornecedores, governo, a própria comunidade que ela está, o município onde que ela está, quais são as organizações que são presentes nesse município. Enfim, fazer um plano estratégico. Um plano que sempre vai estar em mudança, evolução, porque responsabilidade social, pelo menos levando a sério o conceito, é algo que tem que estar sempre em construção, sempre em questionamento, sempre sendo refletido. Não é só você doando cesta básica, doando na conta de fome zero, pronto, ótimo. Já sou responsável socialmente, já fiz a minha parte. Não é por aí, né? E, por fim, uma genuína vontade de participação em mudança. Tem que ter realmente um interesse por parte de todos os envolvidos da empresa, que ela quer seguir esse caminho, que ela quer enfrentar esse desafio, que ela quer sair do senso comum, que o que vale a pena é só o lucro, obter o lucro no mercado, e tentar dar um passo adiante em outra direção, em outra perspectiva. Pode passar. Quais seriam então as características de uma empresa cidadã? Um envolvimento forte, baseado em valores, quer dizer, valores sociais, valores ambientais, não apenas valores econômicos, valores também diz respeito aos direitos humanos, ao direito das pessoas, precisa ser enfatizado nisso. Uma vontade de progresso contínuo, que eu tinha ressaltado agora há pouco, quer dizer, ela tem que estar sempre preocupada, ela tem que estar sempre com esse foco de melhoria, de ser socialmente responsável. Compreensão e aceitação da sua interdependência, quer dizer, é óbvio dizer isso, mas nem sempre o óbvio aparece. Quer dizer, uma empresa, ela não é uma ilha, ela não é um sistema fechado. Ela está em determinado local, ela está em determinada região, município. Ela precisa de outras empresas, ela precisa de outras instituições, percebe? Ela precisa do Estado, ela precisa dos trabalhadores, entendeu? Existe toda uma conexão que permite que essa empresa possa produzir, possa trabalhar. Aqui é muito importante essa questão da visão a longo prazo. Uma empresa que não consegue ter essa visão a longo prazo pode desistir, que ela não vai conseguir nem começar a pensar em responsabilidade social. Quer dizer, ela tem que pensar a longo prazo, pensando também na sua responsabilidade face às gerações futuras. Quer dizer, o teu empresário, o dono da empresa, também é um cidadão. Ele também tem família, ele também vai ter filhos, netos. Eles também são pessoas que vão ser consumidores, que vão ser cidadãos. Então, de uma certa forma, pensar em gerações futuras não seria um altruísmo assim, Pierre. É uma coisa muito séria. Seria uma questão só de percepção mesmo. O que é melhor para mim enquanto pessoa humana? Entende? A prática regular de diálogo e consulta não vai a empresa de forma ditatorial baixar um regulamento de cima para baixo. Olha,
partir de hoje, todos os meus funcionários vão ter que ser bonzinhos, vão ter que fazer isso, isso, aquilo, blá, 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 ponto. Agora eu sou socialmente responsável, que bom, eu vou no mercado, eu vou falar para os consumidores que eu pratico responsabilidade social. Com calma, né? Tem que ter um diálogo e consulta. Diálogo e consulta, primeiro internamente, segundo, externamente, com as instituições que estão trabalhando responsabilidade social, entende? Com a comunidade, com as pessoas que estão pensando seriamente essa questão, esse conceito. Enfim, vontade de transparência e informação. É vontade dela, empresa, ser transparente nas suas decisões, nas suas atividades, e vontade dela, empresa, se informar até que ponto as minhas atividades estão impactando no meu contexto ambiental, no meu contexto social, até que ponto vale a pena realmente eu mudar meus processos produtivos, vale a pena eu mudar a minha organização do trabalho para que eu possa ser socialmente responsável. E capacidade de responder pelos seus atos e de prestar contas sobre as consequências da sua atividade. Quer dizer, é uma derivação da questão da transparência e informação. Eu, empresa, quero me declarar socialmente responsável, eu tenho que falar. Por quê que eu sou socialmente responsável? O que eu estou fazendo nessa perspectiva? Quer dizer, qual é o meu diferencial? Eu tenho que prestar contas sobre o que eu estou produzindo, como eu estou produzindo. Eu tenho que prestar contas sobre qual é o impacto da minha produção. Tenho que prestar contas sobre quais as consequências da minha atividade enquanto empresa, enquanto produção. É escancar as portas. Quer dizer, se eu sou uma empresa cidadã, não tem nada a temer. Podem vir aqui na minha empresa, checar o que a gente está fazendo, como a gente está trabalhando, que estamos de cabeça erguida. Não devemos nada a ninguém porque somos uma empresa cidadã. Esse é o discurso. Um discurso coerente com a responsabilidade social. Vamos adiante? Então, vendo sobre outra ótica, existe uma dimensão interna que precisa ser trabalhada. Um ponto de vista, primeiro, do capital humano e da qualidade do trabalho. A empresa tem que estar atenta a quem realmente está gerando valor, a quem realmente está gerando riqueza, são seus trabalhadores, seu capital humano. Quer dizer, tem que haver um trabalho de conscientização com essas pessoas e tem que também rever o processo de trabalho. Quer dizer, as atividades desenvolvidas pelos trabalhadores é uma atividade perigosa, insalubre. Eu estou usando trabalho infantil, percebe? Tem que questionar isso. Criar conhecimentos. Não é difícil imaginar que quem quer estar no caminho da responsabilidade social tem que sentar, tem que pesquisar, tem que buscar outros paradigmas, outros modelos. A própria empresa está criando conhecimento nessa perspectiva. Ela própria está fazendo um trabalho de se autoconhecer, ela própria está fazendo um trabalho de buscar outros conceitos. Logo, por consequência disso, ela também seria, digamos assim, melhor adaptada às mudanças. Quer dizer, se ela já tem esse trabalho de pesquisa, se ela já tem esse trabalho de refletir, se ela já tem esse trabalho de ouvir, de perceber o que está acontecendo no seu meio ambiente, o que está acontecendo em volta dela, seja na sua comunidade, seja no seu país, ou no mundo até, ela tem condições, obviamente, de prever o que pode acontecer curto, médio e longo prazo. Pode ser daqui a um ano, dois anos. Como eu posso estar trabalhando para me adaptar, para me preparar para esse cenário? Enfim, ainda no ponto de vista da dimensão interna, a empresa tem que pensar a gestão do impacto ambiental e dos recursos naturais. É gestão. Não é só você falar, ah, eu estou poluindo o meio ambiente. Ponto. Tem que começar a trabalhar em cima disso. Como que eu vou reduzir? Como que eu vou
fazer para diminuir o impacto ambiental? Será que eu mudo processos produtivos? Será que eu compro outras máquinas? Percebe? Gestão, começar a trabalhar seriamente com isso. Enfim, evitar as externalidades. Externalidades, quer dizer, uma empresa que acaba poluindo o solo, acaba despejando poluentes nos rios, ela não paga nada por isso, mas é uma externalidade negativa sob o ponto de vista da sociedade. Quer dizer, quem que vai ter que gastar com isso? Somos nós, pagando impostos, por meio do Estado, que vai ter que criar políticas públicas para despoluir os rios, percebe? Para poder depois recuperar solos e assim por diante. É só vocês verem São Paulo a montanha de dinheiro que estão gastando para despoluir o Tietê. Quer dizer, essa é uma externalidade negativa. Pode ir adiante? Agora a dimensão externa, que um pouco ela reflete essa dimensão interna, né? Então vai parecer um pouco repetitivo. A dimensão externa, a empresa está consciente, ela está situada numa comunidade local, quer dizer, seus trabalhadores moram nessa comunidade, entende? Ela tem que trabalhar no meio dessa comunidade. Então, para ela é interessante também existir um ambiente limpo, não é? Quem quer trabalhar num local com muito barulho, entendeu? Com água poluída, com as vias congestionadas, o trânsito infernal, percebe? Então ela também está preocupada com a própria condição de viabilidade das suas atividades. Uma empresa que ela é sensível em relação às atividades poluentes, poluentes no que diz respeito ao ruído, à luz, poluição das águas, contaminação do solo, isso vai implicar, ela também tem um envolvimento na educação ambiental da sua comunidade. Se ela realmente quer dar conta dessas externalidades negativas, como eu tinha dito, ela não apenas tem que trabalhar internamente seus processos produtivos, sua forma de fabricar as coisas, etc. Ela também tem que trabalhar em volta, comunidade, quer dizer, como que as pessoas estão vendo a questão ambiental, como elas estão tratando seu lixo, etc. Então surge uma outra perspectiva da empresa também estar saindo um pouco dos muros da fábrica, pensando um pouco aqui nos seus vizinhos, né? Quem são meus vizinhos, o que eles estão fazendo, como eu posso contribuir para eles ajudarem na questão ambiental e ajudarem também na nossa meta, né, de ser socialmente responsável. Outra questão diz respeito aos parceiros comerciais, fornecedores e consumidores. Como eu disse, uma empresa não é uma ilha isolada, ela tem diversos contatos, diversos interlocutores, diversos parceiros. Então, nessa perspectiva, pensar na forma de ser socialmente responsável significa reduzir complexidade e custos operacionais. Por quê? Ela vai estar dialogando com seus fornecedores, ela vai estar dialogando com seus consumidores. Percebe? Quando ela está dialogando, ela está rediscutindo. Olha, fazemos dessa forma, mas será que podemos fazer assim? Então, buscar outras saídas, né? Buscar outras formas de trabalhar. Principalmente, também, temos que considerar a questão de fornecer de forma ética, eficiente e ecológica produtos e serviços que os consumidores desejam, dos quais necessitam. Entende? Não vale ela produzir um alimento que faz mal à saúde, percebe? Não vale ela produzir um carro que daqui 2.000 quilômetros vai arrebentar o cinto de segurança. Ela tem que ter produtos e serviços que atendam de forma ética, eficiente e ecológica às necessidades nossas. Nós, consumidores, cidadãos. Direitos humanos, não explorar o trabalho, principalmente o trabalho infantil. Jamais uma empresa que utiliza o trabalho infantil pode ser considerada socialmente responsável. Se queremos levar a sério o conceito, temos que se lembrar disso. Enfim,
preocupações ambientais globais. Aí, nesse horizonte, a gente podia colocar a questão do protocolo de Kyoto, percebe? A questão da redução dos poluentes a nível mundial, evitar o aquecimento do planeta. Quer dizer, todas essas questões que estão lá em cima, são diz respeito ao planeta como um todo, elas começam a ser resolvidas ali, no local, no específico, quer dizer, ali onde está sendo produzido. Percebe? Então ela tem que articular essas duas dimensões. Por mais distante que elas possam parecer, a gente tem que começar a aproximar uma da outra. Pode seguir? Bom, enfim, mas se a gente quer levar a sério mesmo essa história aí de responsabilidade social, empresa cidadã, então vamos começar a pensar como medir tudo isso. Quer dizer, pode ficar. Como uma empresa pode chegar realmente e dizer para a sociedade: olha, eu sou uma empresa cidadã. Só um discurso lindo e maravilhoso dela, mas, percebe? Ela tem como provar, como demonstrar isso? Bom, em primeiro lugar, a gente tem que considerar que sempre será uma metodologia inacabada. Quer dizer, sempre existirão outros meios e outras formas de se avaliar, de se demonstrar que realmente estou trabalhando, que realmente as minhas atividades levam em consideração a responsabilidade social. Entretanto, já existem caminhos, já existem meios que já estão sendo discutidos por empresários, por acadêmicos, por ONGs, e eu vou indicar alguns deles. Primeiro é a transparência. Existe um instrumento que chama balanço social anual. No final de um exercício de uma empresa, além dela fazer o seu demonstrativo contábil, os balanços patrimoniais, todas aquelas coisas de praxe, também ela pode criar um balanço social anual, demonstrar em um documento específico o que ela investiu na questão social, na questão ambiental, o que ela redefiniu nos seus processos produtivos, o que ela questionou das suas atividades, aonde ela conseguiu reduzir a poluição, quer dizer, os impactos ambientais derivados das suas atividades. Conjuntamente com esse balanço social anual, é ter um diálogo constante com seus parceiros, com seus interlocutores. Quer dizer, ONGs, consumidores, sindicatos, tudo aquilo ali que eu já falei para vocês. Ela está sempre disposta a estar informando e respondendo também questionamentos. Existem também alguns indicadores, tem o GRI, Global Reporting Initiative, que foi criado através de uma associação de investidores, sindicatos e fundações da Europa. Pelo que andei pesquisando, me parece que no contexto europeu está muito avançada essa questão da responsabilidade social. Também foi criada em parceria com o Programa Ambiental das Nações Unidas. Quer dizer, mais uma vez a gente percebe que a responsabilidade social está fortemente vinculada com a questão ambiental. E também temos o indicador Ethos de responsabilidade social. É um conjunto de indicativos em diversas áreas da empresa demonstrando o que ela fez, o que ela deixou de fazer. Se vocês quiserem, pode visitar o site da Ethos, que está ali à disposição. Agora vamos questionar um pouco. Meia cidadania. É possível uma empresa que quer ser socialmente responsável ser meia cidadã? Quer dizer, é possível uma empresa, tá, ela está ali cuidando da sua vida, produzindo, etc. Aí de repente ela resolve: não, vou doar cestas básicas para as pessoas mais necessitadas. Não, eu vou fazer uma doação para o Fome Zero. À primeira vista, ó, ela está sendo uma empresa cidadã, ela está contribuindo com o social. Mas será que é possível ela fazer essa meia cidadania? Bom, um questionamento muito importante que eu resolvi reproduzir aqui para vocês, do Wilson da Costa Bueno, diz o seguinte:
Então, vejam só. A empresa socialmente responsável deve cumprir uma série de obrigações e compromissos que incluem uma relação saudável com os consumidores, a obediência irrestrita às leis do país, uma comunicação ética e transparente, a preservação do meio ambiente e, o que seria óbvio, a vencente é a fabricação e distribuição de produtos com qualidade e não lesivos à sociedade. Agora, o que eu achei interessante, a colocação do Wilson, fazer só algumas dessas coisas, ou o que é mais correto, né, o que seria mais correto, né, fazer todas essas coisas, não fazer todas essas coisas ao mesmo tempo e durante todo o tempo, significa afrontar a cidadania e a responsabilidade social. E vamos separar então os itens. Relação saudável com os funcionários, obediência irrestrita às leis do país, uma comunicação ética e transparente, a preservação do meio ambiente e fabricação de produtos com qualidade e não resíduos à sociedade. Bom, por que eu estou destacando isso para vocês? Percebe-se que existe até uma moda de hoje qualquer empresa ser considerada socialmente responsável, porque ela fez uma açãozinha aqui, outra acolá, apareceu na mídia, tudo muito bonito, muito legal. Entretanto, se a gente quer levar a sério o conceito, tem que questionar. Será que uma empresa que polui de forma descarada o meio ambiente pode ser socialmente responsável? Será que uma empresa que utiliza trabalho infantil pode ser socialmente responsável? Será que uma empresa que fabrica armas pode ser socialmente responsável? Quer dizer, é para levar a sério esse conceito ou é só uma brincadeira de marketing? Isso que eu estou querendo questionar, estou querendo levar à reflexão de vocês. Algumas empresas jamais poderão ser consideradas cidadãs porque o seu negócio é, por si mesmo, prejudicial à saúde. Aí pode haver alguma polêmica, mas ele cita, por exemplo, a indústria do cigarro, ela pode ser socialmente responsável? Por aí afora. Não são questões fechadas, são questões colocadas para a gente discutir aqui coletivamente se vale a pena mesmo levar esse conceito ao pé da letra, levar ele a sério, ou se a gente vai cair na atitude hipócrita de ah, ela fez um pouquinho ali, não, já está suficiente, ela fez sua parte. Então, para pensarmos agora aqui já concluindo um pouco, para pensarmos um pouco mais sobre a questão. Bom, pelo exposto, acho que, pelo menos a minha expectativa, é que tivesse ficado claro para todos vocês o que significa responsabilidade social, qual é o seu conceito, quem está discutindo responsabilidade social está falando o quê? Para quê? Para quem? Bom, como ninguém aqui está simplesmente repetindo as coisas como um robozinho, eu acho que num espaço de encontro regional de gestão ambiental a gente está aqui para avançar no conhecimento, para pensar. Vamos questionar aqui, todos nós juntos, cada um quietinho no seu ponto, vamos pensar. Né? Qual é a possibilidade da responsabilidade social? Ela é um modismo? Ela pode ser uma referência de mudança. Agora vamos complicar um pouquinho mais, né? No nosso presente contexto, onde tudo vira mercadoria, tudo tem um valor. Uma vez numa aula do Wilson Campo, ele falou uma coisa muito interessante, né? Até o canto do sabiá está querendo colocar preço. E onde a gente vai parar com essa coisa do mercado, mercado, mercado? Existe espaço para responsabilidade social, onde se prioriza apenas a acumulação pela acumulação, a competição pela competição, o que vale é ganhar, ganhar, ganhar e ponto.
Percebem? Existe espaço nesse contexto? Será que a gente pode questionar? Devemos questionar? Como? Enfim, aqui está a grande armadilha atualmente. Claro que eu não estou generalizando. Existem empresas, sim, que são muito sérias, que praticam a responsabilidade social. Estou aqui querendo um pouco diferenciar o joio do trigo, para que ninguém aqui saia apenas repetindo as coisas sem entender a sua essência. Quer dizer, muitas vezes a consciência empresarial ela acaba sendo refém apenas da lógica do marketing. Quer dizer, aparência versus a essência. Quer dizer, trabalhar a imagem da empresa. Vamos trabalhar a imagem, vamos investir em marketing, em publicidade, propaganda. Vamos gastar rios de dinheiro nisso e convencer os consumidores que somos socialmente responsáveis. Percebe o perigo? O poder da mídia? Então, meus amigos, é muito importante a gente não cair apenas na falácia das imagens, da propaganda, e tentar questionar um pouco mais a fundo. Lembram daquela lupa ali que eu coloquei? Tentar olhar mais de perto. Qual é a essência dessa atividade produtiva? Quer dizer, a que ela vem? Para que ela vem? O que ela está produzindo? Percebe? Se a gente realmente quer levar a sério, e eu considero muito importante esse conceito de responsabilidade social, a gente tem que começar a parar e questionar mesmo. Não cair na publicidade barata de qualquer empresa, que aí o que elas querem é despejar tudo na nossa cabeça, a gente aceitar, sem questionar, passar sem nenhum filtro. Vamos ligar aí o nosso filtro, hein, pessoal? Acho que... Bom, para saber mais, é claro que eu aqui não sou dono da verdade. Estou colocando para vocês uma visão que eu pesquisei, que eu refleti sobre responsabilidade social. E cada um de vocês está convidado a tentar se informar um pouco mais, tentar conhecer essa história toda. Quer dizer, no site da Ethos tem um material muito bom. Vocês podem procurar também o livro verde da Comissão das Comunidades Europeias. Eu mesmo tenho alguns textos, quem quiser eu posso repassar por e-mail. O site da GIF, do BNDES também, né, tem algumas políticas para promover, políticas governamentais para promover a responsabilidade social. Bom, enfim, o que eu queria terminar é com essa mensagem para vocês. Vamos pensar, vamos refletir, não vamos aceitar os conceitos caindo do céu, não. Se a gente está levando a sério a questão ambiental, se a gente está levando a sério a nossa cidadania, tem que pôr a cabeça para funcionar, para refletir. Vamos cair no marketing da mídia, das imagens. Enfim, se eu conseguir trazer pelo menos isso para vocês, eu acho que valeu a pena estar aqui hoje, valeu a pena vocês perderem um pouquinho do seu tempo, um pouco de sono, né, porque depois do almoço sempre é barra, né? Acho que não tem mais nada. Bom, aqui está o meu e-mail, quem quiser conversar um pouco mais, quem quiser ter acesso a alguns textos, estamos aí à disposição de todos. Bom, espero que tenha valido a pena para todos vocês, né? Muito obrigado.